Estou aqui na Polícia Científica do Estado do Espírito Santo e aqui o nosso micro comparador balístico, um computador com um sistema de informática que nós adquirimos no ano passado. Nós ganhamos um do governo federal e compramos outro, não foi isso, Alva? E aqui, como vocês podem ver, nós temos dois projetis aqui, duas balas, né, que saíram de armas. E o que esse sistema faz é comparar um projetil que foi encontrado no local do crime ou no corpo de uma pessoa com outro projetil disparado por essa mesma arma e fazer a comparação se aquele projetil que foi encontrado foi disparado pela arma. E aqui tem a comparação dos dois projetis, né, que saíram da mesma arma. O Espírito Santo é hoje o estado que tem uma estação doada e uma estação adquirida pelo estado. E a gente está em primeiro lugar no Brasil desse ranking aí do Sistema Nacional de Análise Balística, com mais peças inseridas. E o Espírito Santo é o estado também que tem mais resultados de ligações positivas. Sempre foi um sonho ter esse sistema, melhorou ainda mais o trabalho e a gente consegue dar uma resposta hoje que a gente não dava no passado. Isso para a gente é muito importante. Isso é importante porque a gente consegue estabelecer correlação entre arma e o projetil que foi encontrado, né? Quanto mais a gente pode investir em tecnologia e na qualificação dos nossos peritos, a gente consegue reduzir a impunidade, e quanto menor a impunidade, menor também o ato criminoso. É por isso que nós estamos investindo tanto em tecnologia na segurança pública.